A história do aeródromo de manobra número 3 reporta a 1994, ano em que foi constituído o destacamento da Força Aérea na Ilha do Porto Santo, arquipélago da Madeira. Durante vários anos, aeronaves como o avião C-212 Aviocar e o helicóptero SA-330 Puma fizeram a ponte aérea entre a Ilha do Porto Santo e a Ilha da Madeira, sobretudo no transporte urgente de doentes. Aeronaves essas que viriam mais tarde a ser substituídas. Em 2006, o destacamento aéreo da Madeira via o SA-330 Puma a dar lugar ao EH-101 Merlin e, em 2010, o C-295M rendia o C-212 Aviocar. Apesar do enorme empenhamento da Força Aérea no arquipélago da Madeira, apenas em 25 de novembro de 2009, seria criada a unidade da Força Aérea, denominada de Aeródromo de Manobra número 3. Desde então, tem como missão apoiar logisticamente o destacamento aéreo da Madeira, assim como outras aeronaves militares que operem ou transitem no aeródromo. Nesse âmbito, só no ano de 2020 aquela unidade apoiou 107 transportes aeromédicos, sobretudo desencadeados pelas tripulações de alerta das esquadras 502 e 751 ali destacadas. Aos 35 militares e civis que prestam serviço no aeródromo de manobra número 3, compete-lhes também garantir a manutenção das infraestruturas, a segurança interna da unidade e ainda a recepção, armazenamento e distribuição, por oleodutos, de todo o combustível a consumir na Ilha do Porto Santo. É o aeródromo de manobra número 3 quem garante a prontidão das unidades aéreas e o apoio logístico e administrativo de unidades e órgãos nele sediados, mas dependentes de outros comandos, bem como a segurança interna e a defesa imediata da unidade, fazendo jus ao lema sob o qual se regem, sempre prontos.